Fala galera, tudo tranquilo? Espero que vocês estejam correndo atrás de tudo que desejam. Aqui quem fala com vocês é o Celão. E é o seguinte galera, eu vou trazer mais um guia de troféu para vocês aqui. E o de agora é Segredo. Esse troféu galera, consiste em você conseguir descobrir o segredo aí do mapa Tag der Tot no Black Ops 4. Para você conseguir fazer isso daí, vocês vão precisar de dois players galera. Você vai precisar você e mais um amigo, já é o suficiente. Vai precisar ligar as três energias, ou seja, o Pekka-Punch dourado, fazer o aquecedor, fazer a bomba dinamite e fazer aquele lançador da passarela externa que tem. E pra conseguir fazer, tem que ser depois do round 9, viu? Esse daí eu vou deixar tudo o link na descrição, caso vocês não saibam fazer. E é bom levar o Vigorol pra vocês conseguirem correr mais rápido em cima do lançador e levar o Elixir falando de regeneração. Porque se você não levar isso, você não vai conseguir atravessar aquele rio subterrâneo que tem pra você conseguir chegar nessa parte que tem Marte. Certinho? Porque o buraco é muito grande. Até conseguir passar, você morre afogado. Então, se ainda não for inscrito no canal, se inscreva, ative as notificações, deixe um curtir para ajudar no conteúdo do vídeo e bora começar. Depois que vocês fizerem tudo aquilo que eu falei para vocês ali, vocês vão ir aí para a parte do laboratório na montanha e vão começar a girar que nem louco, você e seu amigo ali naquela plataforma, no lançador ali, certinho? Galera, não é certeza que você vai de primeira pra lá, pode ser que você tente umas 4 ou 5 vezes e é um de vocês que vai ser lançado pra lá. Se um for lançado pra lá, o outro não tem como ir de novo, daí tem que começar outra partida, entendeu? Um jeito que eu achei de quem for lançado pra lá fazer é ficar girando, você dá uma paradinha e começa a girar de novo, entendeu? Que daí um dos dois vai ser lançado pra lá. Que vocês forem lançados, vocês vão cair numa espécie de riozinho aí, galera. Aí vocês pegam e tomam o seu elixir de falando de regeneração. Aí é só atravessar, galera. E lembrando, galera, quando vocês congelarem, só dá a facada aí e continuar. Assim que vocês atravessarem, não tem erro nenhum. É só vocês seguirem aí que vocês alguma hora vão chegar em Marte, certinho? Então, espero que tenha ajudado vocês. Falou, valeu e até o mais! Se inscreve! Se eu ficar nessa água por muito tempo, vou virar um picolé!